Dez anos depois de ser comprada pela Amazon por 1 bilhão de dólares, a Twitch ainda não dá lucros. É uma matéria que saiu do Wall Street Journal alertando sobre o perigo que a plataforma sofre em virar uma plataforma zumbi no braço da Amazon. Isso vem logo depois também de uma série de ondas de cortes, demissões de em massas. Que em, em que o Dan Clancy, o CEO da Twitch, disse que a operação não é rentável. A Twitch não ganha dinheiro, é por isso que ele precisou demitir. E eles só estão vivos ainda, porque a Amazon está colocando muito dinheiro para manter a Twitch viva, tá? Isso também vem muito pouco tempo depois da Twitch fechar suas portas na Coreia do Sul. É isso mesmo, encerrou, tá? Avisou os streamers e falou, a gente vai pagar a última vez vocês e nunca mais vai pagar, um abraço, desligou o servidor e é isso aí. Pelo vídeo a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, também porque eu sei que muitos de vocês sonham em ser streamers, né? E a Twitch é essa plataforma dos sonhos, ela criou muitos criadores de conteúdo, né? De novo, é um termo correto, criou mesmo, pessoas que não faziam nada na internet, começaram a fazer live na Twitch e por isso viraram grandes criadores de conteúdo, além do que é uma plataforma deliciosa, quem tem uma comunidade na Twitch, sabe o quanto que é gostoso fazer live? Então a gente fica assim um tanto quanto preocupado com relação à saúde da plataforma, né? Eu particularmente gosto muito, mas eu acho que eles estão exagerando um pouco. A Twitch não morre tão cedo e eu vou explicar também tudo para vocês nesse vídeo, tá? Vamos falar aqui sobre a origem do problema, né? Por que, que é tão cara essa operação da Twitch? É por causa de funcionário? Não, não é por causa de funcionário, tá? A estrutura de live stream é muito cara mesmo. Imagina que eu mando o sinal de vídeo processado para um servidor da Twitch e esse servidor recebe e distribui por outros servidores que entregam a melhor qualidade de live para vocês. Eu sou uma pessoa, né? A quantidade de streamer que a gente tem utilizando essa rede, essa estrutura da Twitch é muito alta. E conforme você exige mais do servidor da Twitch, isso é um custo mais alto para a Twitch, tá? Então, o que eu quero dizer com isso? Se eu, você streamar em 1080p, 60 fps para 10 mil pessoas, é muito mais caro do que você streamar 720p uh, para 10 pessoas. Porém, ambas geram custos, né? E aí que vem, e aí vem o grande problema. Nem, nem todas geram dinheiro, né? A gente tem live streams que geram muito dinheiro. O cara tem muito sub, tem muito beat, tem muito comercial. Mas essas streams são, por si só, muito caras. Então existe até um, um, um ponto de equilíbrio onde é o streamer tem que gerar um X de dinheiro comparado ao custo. E o que a Twitch afirma é que nenhum streamer praticamente consegue gerar tanto lucro quanto custo, né? Então, ou seja, o cara para fazer uma live ele gera muito mais custo do que lucro por mais que ele tenha mano 20, 30 mil subs, tá ligado? Porque ele também exige muito gasto para que a Twitch mantenha a live dele funcionando, tá? E para piorar a situação, alguns streamers, principalmente de fora do país, gigantescos, desligaram praticamente os comerciais de suas lives. Ou seja, são pessoas mano, tem o Asmongold, né? Ele é um dos maiores streamers da Twitch. Ele tem um canal secundário que ele não tem nem sub, ele não tem bit, ele não tem parceria e ele streama toda a lá para 20, 30 mil pessoas. Então, mano, o custo de operação desse cara é muito alto. E aí começa também, ao mesmo tempo, vir algumas coisas suspeitas dessa afirmação, né? Como eu falei no começo, a Twitch é um braço da Amazon. Ela é comprada pela Amazon, né? E aí eu acho, honestamente, quando a gente vai falar sobre falência, né? Sobre falir, eu, eu, mano, tem que ser muito incompetente. A Twitch tem que ser, a Amazon tem que ser muito incompetente para deixar a maior plataforma de live streaming Fali, tá? E aí, vamos lá. Por que, que, por exemplo, eles fecharam na Coreia do Sul? Você se pergunta. Imagina todos esses custos que eu já falei. Uh, só que lá na Coreia do Sul, uh, o governo fez um, um projeto para tentar valorizar mais as suas empresas Internas, né? E não as estrangeiras. Ou seja, eles querem que o streamer coreano faça lives numa empresa sul-coreana para o público sul-coreano. E aí eles não achavam que fazia sentido é, esses streamers estarem gerando dinheiro para uma empresa estrangeira, para um braço da Amazon. Então eles começaram a entupir a Amazon e a Twitch de impostos, né? um valor absurdo. Então o, o que a Twitch chegou a falar é que o custo lá deles estava sendo 10 vezes maior do que em todos os lugares do mundo. Então foi por isso que a Twitch fechou suas portas. Na Coreia do Sul, né? Porque se já não é uma operação rentável, imagina uma operação não rentável 10 vezes mais cara, né? Então foi por isso que eles fecharam as portas e os streamers que estavam lá, pelo menos pelos poucos relatos que eu achei aqui na internet, até que ficaram, ficaram muito chateados na época. O público também ficou muito chateado, mas no final das contas eles se estabilizaram em outras plataformas e a coisa andou por si só lá na Coreia do Sul. Não tenho certeza, não consumo conteúdo do, do, de streamers da Coreia do Sul, mas os poucos relatos que eu achei aqui na internet dizem que no final das contas para eles ficou tudo bem, ruim, só para Twitch, porque também deixou ela um pouco mais instável com relação a isso. Mas voltando. Beleza. Servidor é caro, né? Mas aí você se pergunta, que servidor que a Twitch usa? A Twitch usa servidores da Amazon. Sim, é o próprio serviço AWS, serviço da Amazon de servidores. É um dos serviços de servidores mais utilizados no mundo, e é óbvio também, óbvio que não é de graça isso, mas também não é tão caro quanto, né, qualquer outro servidor. E aí a gente vai colocar logo o primeiro concorrente da Twitch aí na parada que é o YouTube, o YouTube, beleza? Ele tem os servidores da Google para trabalhar. O YouTube é muito gigante. O YouTube hoje é muito maior que a Twitch, até porque ele abrange muito melhor aquilo que não é gaming. né? A Twitch ainda abrange muito mal o conteúdo não game. Eles até falam, ah, não, a Twitch tem uma entrevista dos caras aqui. A Twitch é sobre conversas, não é sobre games. Para, né? Quem carregou e quem carrega aquela plataforma é o gaming, né? E aí o YouTube faz toda essa parte de fora muito melhor, tanto que você vê o Kazé é o streamer que surgiu lá na Twitch, né? Mas o Casel TV é só no YouTube e é aquela transmissão de Olimpíadas no mundo inteiro, né? Então assim, o YouTube, ele já se mostra muito mais estável com relação a essa parte de custos do servidor. Até porque o YouTube, por exemplo, permite conteúdo 4K e a Twitch não permite. Né? A Twitch limita a qualidade do seu conteúdo, inclusive o bitrate, né? só para vocês entenderem. Uh, Imagina que a sua tela aí, tem um monte de pontinhos, né? eu mando os pontinhos que estão preenchendo a sua tela. Então, esse vídeo aqui que vocês estão vendo em 4K, eu gravo ele a 45 mil de bitrate né? 45 mil bits. Uh, então, é o tempo inteiro, 45 mil bits bombando na sua tela e se movendo e fazendo tudo isso aqui acontecer. O limite da Twitch é 6 mil bits. 6 mil de bitrate, né? Uh, então, ou seja, imagina toda essa tela aqui, a 6 mil de bitrate, cara, o vídeo estaria. Todo pixelado se você colocasse 4K. Então, esse é um jeito que eles usaram também de limitar o, o, o quanto que você transmite, né, a qualidade da sua transmissão e consequentemente também baratear essa situação toda. Então, a Twitch já trabalha com uma máquina muito mais fraca do que a concorrência e, mesmo assim, ela não deixa de ser relevante no mercado de tão bem estruturado e tão bem montado que foi a questão dos streamers, o universo da Twitch, né, o foco da Twitch, mesmo ela estando muito atrás em questão de qualidade dos seus concorrentes. Né? Então, mano, de novo, eu acho que se realmente ela chegar a um ponto de quebrar Não é impossível, tá? E não é impossível que a operação em países em, em que são menos rentáveis Ela realmente feche, né? Então a gente no último corte pegou pessoas aqui do Brasil uh, e, e a coisa tá muito mais lenta pra acontecer na Twitch mesmo Mas eu realmente acredito que, mano, não é possível que a Amazon vai deixar se quebrar em países que estão de portas abertas, que tem servidores AWS, eu não consigo aceitar isso, tá? Primeiro de tudo porque, mano, beleza, eu entendo que talvez o, o YouTube seja para publicidade, né? Pra esses que vocês veem e tudo, talvez o YouTube de fato seja o grande maioral com relação a isso. Porém, a Twitch é da Amazon. Eu não consigo entender, por exemplo, por que que, por mais que eu não coloque publi, que as publi da Twitch são bem chata também, né, de pular e tal. Por mais que eu não possa colocar publi na minha Twitch, por que que não tem uma barrinha automática ali, mano? Você entrou no meu canal, tem uma barrinha automática ali da Amazon no canto, com produtos que tenham a ver com a minha live, que tenham a ver com o meu público, com o algoritmo da pessoa, e que se a pessoa clicar ali e comprar, eu recebo uma comissãozinha. Coisa pouca, não precisa ser muito. O streamer não precisa falar, o produto tá sempre ali. Mano, é a Amazon, cara, que, que loucura! Como que a Amazon não consegue ter uma, uma, uma boa estrutura Não utilizar da plataforma mais engajada de live stream de games para colocar um negócio desse Então é por isso que eu não acredito que, tipo assim Vai encerrar as operações Beleza, uma coisa é tipo na Coreia do Sul que o bagulho ficou é, é, Totalmente não funcional, tá ligado? Mas no resto do mundo, mano eles têm ali a faca e o queijo na mão. É só eles fazerem essas pequenas coisas. Eu tive a oportunidade de testar algumas ferramentas da Twitch, tipo, venda de ingresso, tá ligado? Então você tá ali, você, pô, comenta do filme, aparece, a pessoa coloca o. você coloca o seu endereço, e aí já aparece o cinema mais próximo de você vendendo ingresso, sabe? Então assim. Tem muita coisa, mas é muito engraçado que de fato a gente não vê isso aplicado na Twitch e o resultado é uma empresa que não dá lucro e que não melhora a qualidade da live. Ou seja, eu não posso streamar em 4K na Twitch e você não pode assistir em 4K na Twitch. Ou seja, a gente tem. Menos conteúdo, menos qualidade no conteúdo que a gente consome dentro da plataforma, né? Agora, vamos lá, falando aqui sobre você, você acha que você precisa se preocupar com o seu futuro de produção de conteúdo na Twitch? Pra ser muito honesto, eu realmente acredito que não. Mas, se você tem como foco principal a Twitch como plataforma, eu acho muito importante você começar a abrir sua mente para outras redes é, sociais, tá? Não adianta você produzir conteúdo só para a Twitch. Por mais que você. Ah, Patife, tô começando agora. Mano, não acho que é o caminho. Patife, tô há 10 anos aqui e o negócio está funcionando. Eu realmente acredito que você precisa estar em outras plataformas. Não precisa ser todas, tá? O ideal é todas, mas não precisa ser todas. Mas, mano, você tem que estar. Tá produzindo ali seu conteúdo para Twitch, você tem que estar tá fazendo uns vídeos, uns cortes, ou pelo menos repostando as suas lives no YouTube também, para que as pessoas tenham como te encontrar em uma outra plataforma, e você tem que postar seus cortes verticais no TikTok, no Instagram, é, na, na rede que você quiser, né? tem um pessoal que não gosta de meta, tem um pessoal que não gosta de TikTok, mas enfim, mano, você precisa tentar diversificar o seu conteúdo para todas as redes possíveis, né? Mesmo o microblog, eu não tô mais no Twitter, uh, eu tô agora no Threads, né? Inclusive, ontem eu fiz uma, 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 uma enquete no Threads, perguntando onde as pessoas consomem live stream. E, cara, foi por muito pouco, mas a Twitch ainda é a maior, tá? Tipo, 60% Twitch, 40% YouTube. Porém, o crescimento do YouTube é gigante, tá? Eu fiz essa esse, esse enquete há alguns anos atrás, mano, e era tipo... 80 20, tá ligado? Para Twitch. E agora diminui para 60 40. Eu acho que isso a gente tá falando de nicho, né? O nicho de games ainda está por pouco consumindo mais live na Twitch do que no YouTube, mas eu acredito também fielmente que em breve isso deva mudar. E muitos influenciadores Grandes de fora do Brasil, tá? E mesmo alguns do Brasil estão realmente prestando atenção nisso. E você vê, hoje o Funk já tá fazendo live só aqui no YouTube. O Funk tá streamando, se não me engano. Eu acho que é 2 ou 4K o Funk Stream. BRK e Cedu, tá aqui no YouTube, também com strings em 4K. A qualidade do que a gente tem aqui e o alcance de público que não é gamer que a gente tem aqui no YouTube. É gigante. É um algoritmo que funciona muito melhor. O algoritmo... da Twitch não tem algoritmo, né? A Twitch você abre e é aquilo ali mesmo. Então o cara que tem 40 mil pessoas, ele vai estar sempre em destaque na Twitch. E isso não permite que novos criadores de conteúdo cresçam, né? Então assim... É uma plataforma que realmente está apanhando para se colocar. Eu me questiono muito sobre a tecnologia que a Twitch está empregando, porque não é possível que o 1080p da Twitch seja tão caro assim, a ponto deles limitarem novos criadores de conteúdo, porque essa é uma das técnicas, tá, é, de poderem colocar encoding na live de vocês. Porque, por exemplo, esse vídeo aqui, quando você clicar ali, eu gravei ele em 4K. Ponto final. Você, quando você clicar ali, você pode colocar ele em 2K, em 1080p, em 720p. Você pode controlar a qualidade que você assiste. E o YouTube vai controlar isso para você e vai deixar da melhor qualidade que ele entende de acordo com a sua conexão, né? Isso tem um custo, isso tem um custo muito alto, tá? Tanto que o próprio YouTube mesmo limita isso aqui, até você ser parceiro, você não pode ter todas essas ferramentas. Mas é uma limitação que não prejudica a qualidade do conteúdo que é entregue. Diferente da Twitch. A Twitch ela limita o novo streamer numa qualidade horrorosa. Então você só pode ter uma, uma qualidade de transmissão lá. Ou você transmite a 720 ou a 1080p, 30, e isso já corta muito o alcance desses Streamers, né? Então, assim, preocupar? Eu acho que você não precisa se preocupar. Mas ficar atento, você precisa ficar atento sim, tá bom? É, realmente eu espero que a Twitch melhore. Eu amo streamar na Twitch. Inclusive, hoje tem live a partir das duas horas. Eu vou jogar o novo StarCraft Stormgate. Legal, hein, mano? Joguei a primeira missão, parece legal. A gente vai jogar e aprender a jogar juntos hoje a partir das duas. E às 16 eu tenho live na ASO. E vai ser só na Twitch. Essa de quarta-feira eu não faço live no YouTube. Tô tentando acertar minha rotina para voltar a fazer as lives aqui no YouTube. Mas queria saber de vocês, e aí, o que vocês acham dessa história toda? Onde vocês assistem live? Melhor ainda, onde você assiste live? Comenta aí e eu espero vocês no próximo vídeo. Lembrando, tem conteúdos exclusivos agora pro Clube de Canais. Hoje não tem, mas amanhã tem um jogo irado, tá? Exclusivo Clube de Canais. É, eu vou postar, acho que, o, o, o início aqui e mais um ou dois episódios lá, exclusivo pros membros. Fechou? É isso, gente. Tamo junto. Um beijo. É nós Até a próxima. Valeu e tchau!